E para todos os meus companheiros e para o público presente. Ô, meu, tá falando bonito, homem. Parabéns. Faz raiva na Ana. Você. Abriu. Abriu a porteira. Abriu a porteira. É o baianinho de Santo Antônio de Jesus. O King Kong no colo de Miranda. Deu um pulo na macaca. Entrou pra reta. Em cima da mão. Quebra a paleta. Parou. This is the rhythm of the night. É duro de muito. Presta atenção. 152 pontos somados até o momento. É o terceiro destaque da noite. É o terceiro lugar. Tem que manter o furo pra cabeceira. Abriu a porta. Do Paulo Miranda. Tecnicamente defesa. Não vai ser forma de ele. E linda chinesa. Boiadeiro de Sergipe. Parou. Obrigada, senhora. Todas as suas funcionárias. Obrigada, não quer só do hotel que estamos hospedados. Que o ganso comprou. Abriu a porta. Não é o presidente. Valeu, o furo lá em cima. Ronaldo Feitosa.
noite, é a última noite, é a última noite. Balança o chapéu da vertical, abriu a porteira do arroz. Quero pra Paulo Miranda, é o Paulo Miranda. A minha é pra mim, nossa, se você é pra mim.